I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Netting back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. E aí, Bladers, beleza? Como vocês estão? Hoje eu irei trazer o vídeo do especial de 400 inscritos da batalha do time A e B. No time A, teremos a batalha do meu Metal Ferrugem, olha só, galera, eu evoluí ele, com o Dark Max, olha só, galera. E no time B, teremos a batalha do meu Luino, viu, galera? E o meu Dreyfus, viu, galera? E essa batalha terá 2 pontos. A primeira equipe vai marcar 2 pontos, ganha. Então vamos lá. Então galera, o time B foi o ganhador. Espero ter gostado desse vídeo. Vai se inscrevendo aí e deixando seu like. Vamos para a nova meta, 700 inscritos. Falou, até o próximo vídeo.